Salve, salve, pessoal! Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindas, sejam muito bem-vindos ao nosso canal, ao seu canal, a Escola Online. Na aula de hoje, daremos continuidade ao nosso projeto Enem. Eu não erro mais. Na aula de hoje, começaremos o nosso módulo 3. E onde trataremos de estatística, ok? Não deixe de acompanhar nossos trabalhos aí. Assistam às aulas do módulo 1, aula 1 e aula 2, módulo 2, aula 3 e aula 4, e hoje começaremos o módulo 3 na aula 5 e aula 6, ok? Mas antes de começarmos as nossas explicações e correções de questões do Enem aí, não deixe de se inscrever na escola online, ativar as notificações, curtir as nossas páginas nas redes sociais, acesse a nossa plataforma www.plataformaescolaonline.com.br. Ok? Gostaria de deixar aqui um abraço para os alunos da Escola Estadual Duarte de Abreu, em Juiz de Fora. Ok? Eu sou Josélio Júnior, professor de matemática. Então vamos lá, pessoal. Vamos começar nossa aula de hoje, nosso módulo 3, aula 5. Tudo bem? No módulo 1 falamos de proporcionalidade, razão e proporção. No módulo 2 falamos de porcentagem e proporcionalidade. Hoje trataremos de estatística na perspectiva do Enem. Tudo bem, pessoal? Ok? Dando continuidade ao nosso projeto aí, Eu Não Erro Mais, nosso projeto Enem. Tudo bem, pessoal? Então, olha só, proporcionalidade, porcentagem e estatística são conceitos que para a prova de matemática do Enem têm muito peso, que normalmente são as questões médias e fáceis. Logo, essas questões, segundo a TRI, segundo a coerência pedagógica, nós não podemos errar. E é nessa perspectiva que a gente tem conduzido o nosso trabalho aqui. Na perspectiva de tentarmos potencializar cada acerto de cada um de vocês aí. Tudo bem? Então vamos lá. O que é estatística? Ok? De forma simples, estatística é o ramo da ciência que faz levantamento, coleta e análise de dados. Estatística é o ramo da ciência que faz levantamento, coleta e análise de dados, ok? Ou seja, ela está presente hoje em dia em tudo. Tudo hoje é desenvolvido através de levantamentos estatísticos. Aqui um exemplo. Dados do IBGE mostram que 54% da população brasileira é negra, no jornal da USP. Como eles chegaram nessa conclusão aí? Com levantamento de dados, ok? Com coleta de dados, com análise de dados. Tudo bem? Estatística. É muito comum a gente ver notícias, matérias, informação com dados estatísticos, ok? Tudo bem? Essa matéria aí foi extraída do jornal da USP. Tudo bem, pessoal? Então vamos lá. Estatística. Primeiros conceitos aí. População. É o conjunto total de todos os dados que vão ser estudados. É o conjunto total de todos os dados que vão ser estudados. Isso é a população. Tudo bem? Amostra. Amostra é um subconjunto da população que nos dá as informações que buscamos sobre ela. Amostra, né? É um subconjunto da população, é um conjunto menor, que nos dá as informações que buscamos sobre a população maior, ok?
Repare o exemplo, intenção de voto, ok? Essa pesquisa aí foi encomendada pelo Grupo Globo, né? E ela entrevistou, ela pesquisou, ela teve como amostra 1.254 pessoas, ok? E essa pesquisa é a pesquisa de intenção de voto da Prefeitura de São Paulo no segundo turno. Tudo bem? Uma pesquisa recente que, de 9 milhões de eleitores, São Paulo, cidade, tem cerca de 9 milhões de eleitores. Dos 9 milhões de eleitores que formam a população de eleitores da cidade de São Paulo, a Globo, o grupo Globo ouviu 1.254 delas, que é a amostra, e teve a informação que queria da população. Tudo bem? Ok? Em estatística, a gente tem dois espectros de variáveis. Em estatística, nós temos dois espectros de variáveis. A qualitativa, ok? A qualitativa, que dá característica dos elementos da população, não representadas por números. A variável qualitativa é aquela que caracteriza os elementos do banco de dados. Tudo bem? Elas podem ser ordinal, quando diz respeito à ordem, dia, mês, ano, grau de formação, ou nominal, quando dá característica nominal, sem ordenação, ok? É raça, cor dos olhos, o sexo. Então, isso são variáveis qualitativas. Elas podem dar ideia de ordem e podem classificar um elemento do rol do banco de dados. Tudo bem? Uma variável também pode ser quantitativa. Quantitativa é aquela representada por números. Tudo bem? Normalmente, quando a gente trabalha estatística, trabalhamos com os primeiros conceitos aí, trabalhamos com variáveis quantitativas, ok? Elas podem ser discretas, quando é formado por números inteiros, né? É menos específico, né? Número de filhos, número de estudantes, a intenção de voto, né? E contínuo, números reais, representados por números reais, a massa. A gente pode ter 73,4, né? A altura, a velocidade instantânea, essas variáveis são o quê? Quantitativa e contínua. Tudo bem, pessoal? Ok? Ok. Em estatística, no espectro do Enem, na perspectiva para o Enem, a gente precisa conhecer dois espectros de medida aí. As medidas de tendência central ou centralidade e as medidas de dispersão ou variabilidade, ok? As medidas de tendência central, elas podem ser a média aritmética simples, a média aritmética ponderada, a mediana e a moda. As medidas de tendência central que a gente precisa olhar, aprender, desenvolver aí para o Enem é a média aritmética simples, a média aritmética ponderada, a mediana e a moda. Tudo bem? Ok? E existe ainda dados mais sofisticados que permite uma análise mais profunda, esmiuçar mais os dados, que as medidas de dispersão de dados. Tudo bem? As medidas de dispersão de dados é a variância, que a gente vai representar aí por sigma ao quadrado, e o desvio padrão, que é sigma. Tudo bem? Tudo bem? A média aritmética a gente representa por um x barra, a média aritmética de modo geral é um x barra, a mediana é MD e a moda é MO. Tudo bem? Então existem dois tipos de medidas: as medidas de tendência central e as medidas de dispersão. Tudo bem? Ok? O quão disperso estão os dados. É as medidas de dispersão que vão dar. O quão concentrado estão os dados é a medida de dispersão que vai fornecer. Ok? Então vamos lá.
Média aritmética simples é bastante trabalhado nas escolas e no cotidiano aí. Eu não acredito que a gente encontre dificuldade para calcular uma média aritmética simples. Olha o exemplo. A seleção francesa conquistou em 2018 na Rússia o bicampeonato mundial de futebol. A planilha abaixo apresenta o número de gols marcados pelos Blues Azuis em cada um dos jogos dos sete que fez no certame na Copa do Mundo. Qual foi a média de gols por jogo dos atuais campeões mundiais? Então olha para cá, pessoal. A média aritmética é a soma de todos os elementos que constituem o rol dividido por n, onde n é o número de elementos. Ok? Então quem que é o rol desse banco de dados aqui? É o número de gols marcados jogo a jogo. Tudo bem? 2, 1, 0, 4, 2, 1 e 4. Qual que é a média de gols? Só somar tudo e dividir pelo número de itens. Quantos elementos tem o rol? 7 elementos. Então a média aritmética vai ser 2 mais 1 mais 0 mais 4 mais 2 mais 1 mais 4 dividido por 7. A média aritmética vai ser 14 dividido por 7. 14 dividido por 7 monta aí uma quantidade de gols por jogo de 2 gols por partida. Que quer dizer a média aritmética? Quer dizer que em cada partida, em média, a seleção francesa assinalou 2 gols. Repare que a média aritmética sempre vai ter que ser um valor presente no intervalo entre o menor item do rol e o maior item do rol. O menor item do rol é 0, o maior item do rol é 4. Logo, a média aritmética tem que estar nesse intervalo, 0 e 4. Ok? 2. Se a gente encontrar 5, tem algum erro. Se encontrarmos menos 1, tem algum erro. A média tem que estar nesse intervalo. Essa é a média aritmética simples. Tudo bem, pessoal? Tudo bem. Vamos agora para a média aritmética ponderada. Ok? Ponderada leva em consideração os pesos. Ok? Olha o exemplo. Um professor de matemática aplicou 3 testes trimestrais de 10 pontos para seus alunos com pesos 2, 3 e 5. Em seguida, calculou a média para a obtenção da nota trimestral. Abaixo, o fragmento da planilha representa o resultado obtido por uma aluna da turma do segundo ano. Qual a nota média final obtida? Qual a nota média final obtida? Repara o seguinte: a diferença da média aritmética simples para a média aritmética ponderada é que a média aritmética simples, todos os itens têm o mesmo peso, 1. Na média aritmética ponderada, os itens têm pesos diferentes. Vamos lá, olha para cá. Aqui eu peguei um fragmento da nota de um aluno, número 33, matrícula 2020-221-33, nome Valentina Vilela Paula Valentim. No teste 1 ela tirou 4, que valia peso 2. No teste 2 ela tirou 5, que tinha peso 3. No teste 3 ela tirou 8, que tinha peso 5. Qual a média final da Valentina? Qual a média final da Valentina? Olha para cá, pessoal. Olha para cá. A média aritmética ponderada é o produto do peso vezes o item. E a gente vai somar todos esses produtos, peso vezes o item, e dividir pelo somatório dos pesos. Olha só, ó. Peso 1, item 1. Peso 2, item 2. Peso 3, item 3. Dividido pelo somatório dos pesos. É como se a prova que ela tirou 4, ela fizesse duas vezes. Eu posso fazer 4 mais 4.
É como se a prova que ela tirou 5, ela tivesse feito 3 vezes. Eu posso fazer 5 mais 5 mais 5. É como se a prova que ela tirou 8, ela tivesse feito 5 vezes. Ok? Então, se você quisesse fazer, desmembrar isso aí, e calcular uma média aritmética simples, você poderia. Você ia fazer 4 mais 4, mais 5 mais 5 mais 5, mais 8 mais 8 mais 8 mais 8 mais 8. E dividir por 10, que é o somatório dos pesos. É como se ela tivesse realizado 10 provas. Ok? Então, olha para cá. Quem que vai ser a média aritmética ponderada? 2 vezes 4 pontos. O peso do 4 é 2. 3 vezes 5 pontos. O peso do 5 é 3. E 5 vezes 8 pontos. O peso do 8 é 5. Tudo bem? Tudo bem. Dividido sobre o somatório dos pesos. Ok? Dividido sobre o somatório dos pesos. Isso aqui vai dar quanto? 2 vezes 4, 8. 3 vezes 5, 15. 5 vezes 8, 40. 2 mais 3, 5. 5 mais 5, 10. 8 mais 15, 23. 23 mais 10, 63. 63 sobre 10. 63 sobre 10 é 6,3. A média aritmética ponderada da aluna Valentina foi 6,3. Ok? Ok. Repare que se fôssemos calcular a média aritmética simples, não ia dar 6,3, ia dar menos um pouco. Mas como ela tirou mais na prova que tinha mais peso, empurrou a nota dela para cima. Tudo bem? Tudo bem? Média aritmética simples é o item vezes o peso, o somatório desses itens vezes os respectivos pesos, dividido pelo somatório dos pesos. Tudo bem? Tá claro? Tudo bem? Média aritmética ponderada. Vamos lá? Vamos ver mais uma medida de tendência central? A moda. A moda representa o valor mais frequente de um conjunto de dados. Sendo assim, basta observar a frequência com que os valores aparecem. Um banco de dados é chamado de bimodal quando apresenta duas modas, ou seja, dois valores são mais e igualmente frequentes. Um grupo de amigas formaram um roteiro de viagens abaixo das idades das mulheres desse grupo: 34, 39, 36, 35, 37, 40, 36, 38, 36, 38 e 41. Qual a idade representa? Repare o seguinte, pessoal, toda vez que aparecer moda e mediana, é interessante a gente realizar aí uma tabulação, ok? O que é isso? É isso aqui. O 34 aparece quantas vezes? Uma vez. O 35? Uma vez. O 36? 3 vezes. Idade? Frequência. O 37? Uma vez. O 38? 2 vezes. O 39? Uma vez, 40 uma vez e 41 uma vez. Tudo bem? Tudo bem. Quem é o valor mais frequente? Quem é o valor que aparece mais vezes? Esse valor representa a moda. Esse valor representa a moda. Quem é? O 36. Nesse exemplo aqui, a moda, o valor mais frequente, o valor que mais aparece representa a moda. E esse valor é o 36. A moda aqui é 36 anos. Tudo bem? Que é o valor com a maior frequência no rol. Tudo bem? O rol são os elementos que constituem o banco de dados. Tudo bem, pessoal? Mediana. A mediana, uma medida de tendência central, a gente pode enxergar ela em duas perspectivas. Quando o rol tem número par e quando o rol tem número ímpar de elementos. Tudo bem? A dinâmica é diferente aí. Quando o rol tem número ímpar, a mediana representa o valor central de um conjunto de dados. O valor central,
Mas cuidado para você ver esse item central aí, você tem que colocar os dados em ordem crescente. A mediana representa o valor central de um conjunto de dados. Para encontrar o valor da mediana, é necessário colocar os valores em ordem crescente ou decrescente. Quando o número de elementos de um conjunto é par, a mediana é encontrada pela média aritmética dos dois valores centrais. Então, olha para cá, pessoal. Olha o primeiro exemplo aqui. O número de elementos do rol é ímpar. Quando é ímpar, tem o cara no meio. Ok? Só que o que a gente vai fazer não é o 18. Eu tenho que pegar esses dados aqui e colocá-los em ordem crescente. Olha a didática. Aumentando. Quem é o cara no meio? 15. Olha lá, é ímpar, tem o cara no meio. Dois para lá, dois para cá e o cara do meio. Quem é o cara do meio? Nesse caso aqui, a mediana é 15. Tudo bem? Nesse caso, a mediana é 15. Tudo bem, pessoal? Tudo bem. Letra B. O rol agora tem um número par de elementos. O rol agora tem um número par de elementos. Repare que eu não vou ter condições de ter um cara no meio. Eu vou ter dois caras no meio. O que a gente vai fazer? Calcular a média aritmética desses caras do meio. Então, olha para cá, pessoal. Ei, olha para cá. Coloquei meus dados do rol em ordem crescente. Tudo bem? Coloquei os dados do rol em ordem crescente. Ok? Tá aí, em ordem crescente, os dados do rol. Então, olha para cá. Quem é o cara do meio? Não tem, porque é par. Tem dois elementos centrais aqui. O que a gente vai fazer? A gente vai calcular a média aritmética desses elementos aí. 15 mais 17 dividido por 2. Média aritmética dos elementos centrais. A média aritmética é 16. Logo, nesse rol, nesse banco de dados, a mediana é 16. Porque a média aritmética dos termos do meio é 16. Logo, a mediana aqui é 16. Tá claro, pessoal? O que que é média? Média ponderada, moda e mediana, isso sempre cai no Enem de forma simples, só análise mesmo. Ok? Tudo bem? Ok? Essas são as medidas de tendência central. Ok? Quando a gente começa a estudar estatística, para uma análise um pouco mais aprofundada aí, né? As medidas de tendência central, são mais superficiais. Elas não permitem muitas análises aí não, ok? As medidas de dispersão de dados, elas são mais fiéis aí a um levantamento estatístico aí, que a gente vai ver agora. Medidas de dispersão são parâmetros estatísticos usados para determinar o grau de variabilidade dos dados de um conjunto de valores. Aqui veremos o desvio, a variância representada por sigma ao quadrado e o desvio padrão representado por sigma. Tudo bem? Tudo bem? Medida de dispersão, ok? Normalmente no Enem, medidas de dispersão caem mais na perspectiva de análise, né? Olha para cá, mas é importante conhecer o método do cálculo, que é muito simples, eu vou fazer aqui numa tabelinha muito rápido, ok? Olha para cá, a variância é a média aritmética do quadrado dos desvios. O que que é isso? Xi é o item, x barra é a média aritmética do rol. A diferença é o desvio. O desvio ao quadrado, eu vou ter a média aritmética do quadrado dos desvios. Ok? Muito simples, mas a gente vai ver aqui. E o desvio padrão, a variância é isso. O desvio padrão é a raiz quadrada da variância. E o desvio padrão é a raiz quadrada da variância. Tudo bem, pessoal? Tudo bem. Então, olha para cá.
Então, olha para cá. Atenção aí. Determine a variância, o desvio padrão entre os dados 3, 4, 5, 6 e 7. O quão dispersos são esses dados aí? É o desvio padrão que fala. Tudo bem? Então, olha para cá, pessoal. Olha para cá. Tá aí a minha planilha. Dados do rol 3, 4, 5, 6 e 7. A média aritmética que a gente vai calcular, o desvio que a gente vai calcular, o quadrado dos desvios, a variância vai ser a média aritmética do quadrado dos desvios. E o desvio padrão vai ser a raiz quadrada da variância. Qual que é a média aritmética aqui? 3 mais 4, 7. 7 mais 5, 12. 12 mais 6, 18. 18 mais 7, 25. 25 dividido por 5, a média aritmética é 5. 5, 5, 5 e 5. A média aritmética desses dados aí é 5. Tudo bem? Tudo bem. Quem é o desvio? Quem é o desvio? Quanto cada dado desvia da média? 3 menos 5, menos 2. 4 menos 5, menos 1. 5 menos 5, 0. 6 menos 5, 1. 7 menos 5, 2. Repare que a soma dos desvios sempre vai zerar. Sempre vai dar zero. A soma dos desvios sempre vai dar zero. Zero. O que que a gente vai fazer agora? Os desvios ao quadrado. Olha ele aqui, ó. Desvios ao quadrado. Menos 2 ao quadrado, 4. Menos 1 ao quadrado, 1. 0 ao quadrado, 0. 1 ao quadrado, 1. 2 ao quadrado, 4. Qual que é a soma ou qual que é a média aritmética do quadrado do desvio? Olha para cá, dos quadrados do desvio. 4 mais 1, 5. 6, 10. A soma é 10. 10 dividido por 5, a variância é a média aritmética do quadrado, dos desvios ao quadrado. Então, a média aritmética desses caras aqui, ó, é 10 dividido por 5, 2. A variância é 2. Quem é o desvio padrão? Quem é o desvio padrão? Ora, bolas! Só não aprende quem não quer. É a raiz quadrada da variância. Raiz de 2. E raiz de 2 é 1,41. O que que isso quer dizer? Qual que é a interpretação disso? Em média, cada dado aí desvia 1,41 para mais ou 1,41 para menos da média. É isso que quer dizer. Tudo bem? O estudo de desvio padrão do sigma, né? É um estudo muito utilizado em grandes empresas do mundo aí, que usam um sistema de gestão que chama Seis Sigma. Tudo bem? Ok, pessoal? Entenderam como é que a gente calcula a variância e o desvio padrão aí? A variância é a média aritmética do quadrado dos desvios. Ok? E o desvio padrão é a raiz quadrada da variância. Tudo bem? Ok? A gente vai ver agora, nós vamos ver agora, duas questões do Enem. E na aula 6, desse módulo 2 aqui, veremos cinco ou seis questões, ok? Como que a estatística aparece no Enem aí. Tudo bem, pessoal? Vamos lá? Duas questõezinhas? Vem comigo! Então vamos lá, pessoal. Vamos resolver as nossas questões modelo Enem aí, envolvendo estatística. Média, moda, média aritmética simples, média aritmética ponderada, variância e o desvio padrão. Tudo bem? Olha a questãozinha aqui do Enem. O quadro seguinte mostra o desempenho de um time de futebol no último campeonato. Coluna da esquerda mostra o número de gols marcados e a coluna da direita informa em quantos jogos
O time marcou aquele número de gols. Se X, Y e Z são respectivamente a média, a mediana e a moda dessa distribuição, então aí está correlacionando aí a média, a moda e a mediana. Ok? A gente vai ter que calcular a média, a moda e a mediana. Tudo bem? Então olha para cá, pessoal. Vamos calcular a média aqui. A média aqui. A média de gols. A média de gols. Como que a gente calcula a média? A média é o somatório de todos os elementos do rol dividido pelo número de elementos do rol. Repara o seguinte, ó. Isso aqui é uma média aritmética ponderada. Os dados já estão tabulados, ó. É o zero 5 vezes, ok? Mais é o 1 3 vezes, mais é o 2 4 vezes, mais é o 3, 3 vezes. Mais é o 4, 2 vezes. Mais é o 5, 2 vezes. Mais o 7, 1 vez. Ok? Tudo bem aí? O 7, 1 vez. Tudo isso dividido por quanto? Tudo isso dividido pela soma dos pesos. A soma dos pesos é o número de gol, é o número de jogos. Ó. Olha para cá. Quantos jogos tem aqui? Ó. 5 mais 3, 8. 8 mais 4, 12. 15, 17, 19, 20 jogos. Então, a soma dos pesos é 20. A média ponderada aí vai ser quanto? 0, esse cara aqui é 0, esse cara aqui é 3, esse cara aqui é 8, 9, 8, 10 e 7. 7 com 10, 17, 25, 25 com 9, 34, 34 com 8, 42, 45 dividido por 20. 45 dividido por 20... Dá quanto? 2,25? 2,25. Então, a média aritmética é 2,25. Ok? Ok. Vamos calcular agora a moda. A moda está fácil. A moda é o cara que mais repete. 5 é o maior. 5 vezes, 0 gols apareceu 5 vezes. Então, a moda é zero. Ok? A moda é zero porque o zero gols é o número de gols com maior frequência aí, 5 vezes. A mediana é o cara central quando os dados são colocados em ordem crescente. Repare que quando a gente faz a tabulação, esses dados já ficam em ordem crescente. Tem 20 elementos. O décimo e o décimo primeiro, ó, aqui está até o quinto, aqui está até o oitavo, aqui está até o décimo segundo. Vocês concordam que aqui está o nono, o décimo primeiro e o décimo segundo termo, que é 4, que é 2, né? 5 mais 3, 8, mais 4, 12. Quem é a mediana? A mediana é o 2. A mediana é o 2. Se você tiver dúvida e tiver tempo, vai colocando esses dados aqui, ó. 0, 0, 5 vezes, ó. 0, 0, 0, 0, 0. 1, 1, 1. Dois, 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 dois. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze.
A mediana é a média aritmética desses dois caras aqui. Só que eles são iguais. 2 mais 2, 4 dividido por 2. A mediana é 2. Ok? Então, quem que é o menor? Ó, a média é o x. Ok? A média é o x. A moda, a mediana é o y. E a moda é o z. Então, aqui, ó, z é menor do que y, que é menor do que x. Tem essa alternativa aqui. Tem essa alternativa aqui. Z é menor do que y, que é menor do que x. Resposta no Enem, letra E. Tudo bem? Letra E. Tudo bem? Só calcular a média, moda e a mediana. A média aí foi ponderada. Ok? Foi ponderada, a moda é o que mais aparece e a mediana é o cara central quando os dados estão colocados em ordem crescente. Ok? Vamos ver mais uma questão, pessoal? Então vamos lá, pessoal, para a gente encerrar nossa aula aí com chave de ouro. Vamos fazer essa questãozinha aqui que envolve média, mediana e variância. Ok? Uma determinada região apresentou nos últimos 5 meses, os seguintes valores fornecidos em milímetros para precipitação pluviométrica média. A média, a mediana e a variância do conjunto de dados acima são, respectivamente. Vamos lá, ó. A média aritmética vai ser o quê? A média aritmética é x barra, é a soma de todos os elementos dividido pelo número de elementos que formam o rol, 5. Então, ó, 32 mais 34, 32 mais 34, 32 mais 34, mais 27, mais 29, mais 28. 32 mais 34, 66. 66 mais 27, 93. 93 mais 29, 122. 122 mais 28, 150. Então a soma de todos os elementos ali é 150 dividido por 5. A média aritmética é 30. Então a média aritmética é 30. Tudo bem? A média aritmética é 30. A mediana, para a gente calcular a mediana, precisamos colocar esses valores em ordem crescente. Sente, o menor é 27, o menor é 27, depois 28, depois 29, depois 32, depois 34. Ok? Como o número de elementos do rol é ímpar, tem o camarada do meio, central aí. Quem que em ordem crescente é o termo central? O 29. Logo, a mediana é 29. Tudo bem? Então, a mediana desses dados aqui é 29. Tudo bem? Tudo bem. Só falta encontrar agora a variância. Ok? Para a gente encontrar a variância, a gente vai ter que fazer a média, que é 30, 30, 30, 30 e 30. A média é 30. Ok? A média é 30 aí. Tudo bem? Tudo bem. Opa! Deixa eu colocar uma letrinha mais bonita aqui. A média é 30. 30. 30, 30, 30 e 30. Ok? A média foi 30. A média a gente encontrou 30. Tudo bem? Tudo bem. Qual que é o desvio? Então, aqui é a média. Qual é o desvio? O desvio é quanto? Quanto cada dado do rol desviou da média. Qual que é o desvio?
32 menos 30, 2, 34 menos 30, 4, 27 menos 30, menos 3, 29 menos 30, menos 1, 28 menos 30, menos 2. Repare que o somatório desses desvios aí, o somatório desses desvios aí é zero. Ok? Ok. Agora, o que a gente vai fazer? O quadrado do desvio. Desvio ao quadrado. 2 ao quadrado, 4. 4 ao quadrado, 16. Menos 3 ao quadrado, 9. Menos 1 ao quadrado, 1. Menos 2 ao quadrado, 4. Quem que é o somatório do quadrado dos desvios aí? O somatório é 4 mais 16, 20, 29, 30, 34. Quem é a variância? Quem é a variância? A variância, que é o sigma ao quadrado, é a média aritmética do quadrado dos desvios, que é 34 dividido por 5. 34 dividido por 5 é quanto? 6,8. Ok? Então, a variância, que é sigma ao quadrado, é 6,8. Então, eu encontrei aí a média, a moda e a mediana. Tudo bem? Tudo bem. Quanto que vai dar isso aí? Qual letra que é a alternativa certa? A média é 30. Então, pode ser a A, a C ou a E. A mediana é 29. Então, pode ser a C ou a E. E a variância é 6,8. Então, só pode ser a letra C de Cristo. Ok, pessoal? Questãozinha característica do Enem aí. Envolvendo média, moda, média, mediana e variância. Tudo bem? Aqui nós encontramos a média. O desvio é o gap entre o elemento do rol e a média. O quadrado dos desvios, a média aritmética do quadrado dos desvios é a variância, 6,8. Ok, pessoal? Não deixe de se inscrever na nossa escola, na sua escola, a escola online, ativar as notificações, curtir as nossas páginas nas redes sociais, ok? E acessar a nossa plataforma em www.plataformaescolaonline.com.br. Eu sou Josélio Júnior, professor de matemática, e deixo um grande abraço para vocês aí. Tchau!